The perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. Uma hora só deixa a vida determinada e vai pra gente. Meu nome é Maurício e sou um servidor. And I know from Minas Brothers. Eu sou o chefe da tribo Uali e venho da longa linhagem de navegadores. Meu nome é Tara. Na avó da que morre já no início do filme. Tá? Já a avó de Moana terá o papel fundamental na história. A IMDB é que me chama Moana. Meu nome é Pua e sou povo de estimação da Moana. Pua é o melhor amigo de Moana, sendo companheiro da protagonista em todas as corridas e aventuras. Nem tem riqueza lá, sabe, mano? Os aldeões são os responsáveis pela agricultura e têm uma linhagem de viajantes, sendo que foram os primeiros a chegarem na ilha Moto no Ilho. He does not have a way. She is not here. Not. Hi. No, mommy. Good. No, I cannot. The ocean is for you, one dead to his hand side. Come very close to his hand. I'm on. He what? What? I cannot. Anywhere very. I compete on what's tomorrow, but I come back to the world.